Então, acho que inclusive entrando e finalizando, entrando mais na questão das tarefas da esquerda no Rio, a gente precisa entender primeiro, né, a própria questão da conjuntura nacional, das tarefas nacionais que a gente tem, porque é mais difícil da gente bater de frente com o governo estadual negacionista, que é o que a gente tem hoje, né, do governo, maioria dos governos dos municípios que seguem essa linha, quando nós temos um presidente fascista que, enfim, quer que genocida, que quer que todo mundo morra, no final das contas, né, de fome ou de Covid. Então, a gente precisa, enquanto Rio de Janeiro, fortalecer essa luta geral, essa luta nacional pelo fora Bolsonaro, né, antifascista, para poder conseguir reverter essa correlação de forças, né, fazer com que as coisas sejam decididas na rua, sejam decididas por nós, né, e não nesses acordos e decretos que estão acontecendo hoje, né. Então, para a gente poder derrotar o fascismo, nós precisamos daqui fortalecer essa luta geral, né. Para além disso, é importante a gente articular muito essa luta de rua, né, com as bases que já estão se mobilizando, né. Então, são os funcionários, os servidores que se mobilizaram contra a reforma da Previdência Municipal, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro, né. É a galera que tá lá no em campos resistindo à ocupação, né. É o pessoal na região serrana que está construindo grandes redes de solidariedade para poder dar alimento para a população que está cada vez com mais dificuldade de se manter, né? Então, é pegar todas essas lutas de base e ir acumulando elas para que a gente consiga preparar os trabalhadores, a juventude do nosso estado, para uma grande mobilização popular de rua, que é necessária, que exista quando a gente tiver as condições para isso, né? Então, desde já, nós precisamos fomentar esses princípios, esses focos de organização de poder popular, para que a gente consiga dar cabo do que dessa tarefa que vai ser essencial para reverter essa correlação de força na da, da enfim na conjuntura, né? E aí eu acho que para isso é importante que a gente tenha um amplo trabalho, né, nesses segmentos, que a gente consiga construir um programa para ser propagandeado de verdade em todos os momentos, todas as fases, que a gente faça uma ampla campanha de agitação, de desgaste desse governo, tanto federal quanto estadual, para assim poder unificar os movimentos sociais, os sindicatos, os partidos de esquerda e todo mundo que quer que a gente consiga dar uma vida com mais dignidade para a população trabalhadora, né? E eu acho que, para concluir mesmo, que já está acabando o meu tempo, tem algo que é central em toda essa disputa, né, que são as próprias campanhas e redes de solidariedade que se levantaram durante toda a pandemia, né? Essas são as principais coisas que os movimentos sociais estão fazendo hoje, porque não são simples campanhas de doação, né? Mas são campanhas que promovem entre a própria classe trabalhadora, entre a própria juventude, entre o próprio povo, que muitas das vezes está com dificuldade também, a pessoa que pega 1 quilo de arroz da sua casa, que foi muito difícil para ela comprar, e dá para a pessoa que está passando na rua pedindo para ela para fortalecer uma cesta básica de outras, né? Então, isso também é uma prova de que o trabalho coletivo e que o poder popular, ele pode nascer dessas movimentações. É esse tipo de trabalho que nós precisamos estar atentos, precisamos estar prestando atenção para poder fortalecer e a gente conseguir virar esse jogo, né? Então, acho que é um pouco disso. A gente vai trocando essas ideias mais aprofundadamente ao longo da live, mas acho que a gente tem uma grande tarefa aí nas mãos, e que a esquerda aqui do Rio de Janeiro é muito determinante para a gente poder enfrentar tudo que a gente precisa enfrentar no nosso país. Muito obrigada, companheira. De fato, é sempre muito importante a gente tocar nessa questão, e a companheira Giovana fez aqui um pouco do resgate também, né, além de apresentar esses pontos, um pouco do resgate dessas lutas nesse período, né? Enquanto isso, a gente tem luta em todos os espaços, né? A gente está vivendo um momento, né, como a gente colocou aqui no início, muito difícil, em que, infelizmente, falta vacina, sobra negacionismo, a gente não vê uma política pública sendo implementada de fato para socorrer as famílias que estão nesse momento mais vulneráveis. E, enquanto isso, nosso povo segue se organizando, se defendendo, né, e garantindo a comida na mesa daqueles que estão ali próximos. E que é fundamental o movimento popular continuar fazendo isso e continuar cobrando, né? Porque de fato existem responsáveis por isso, e a gente está aqui também organizando essa luta. Muito obrigada, companheira Giovana.
Agora eu queria chamar aqui também o companheiro Flávio Serafini para fazer a sua fala. Companheiro que está sempre aí nas trincheiras de luta também, né, nesse momento, companheiro deputado estadual, tem uma grande responsabilidade aí também nesse processo que a gente tem vivido agora recentemente, tem feito bastantes embates aí contra esse governo do Estado negacionista e colocando as pautas aí dos trabalhadores, da juventude, na Alerj. Companheiro, é com você. Valeu, Juliette. Mais uma vez, parabenizar a Unidade Popular pelo Socialismo, né, por pensar essa atividade. Acho que é importante a esquerda dialogar para conseguir caminhar no sentido da construção de uma alternativa. Então, boa noite para você, para a Giovana e para o Lindbergh, né, que eu acompanho aí desde que eu era criança. Ele está aí na luta, nas disputas políticas. Não estou tão velho assim, Serafino. É brincadeira, brincadeira. Bom, vou tentar trazer aqui alguns elementos para a nossa reflexão, para a gente pensar esse momento que a gente enfrenta, que é um momento muito grave. O Brasil se encontra, né, numa crise, né, econômica, social, política muito grave. Tem à frente da presidência da República um projeto genocida, né, um projeto que não tem o menor apreço pela vida, e essa gestão da pandemia, onde a gente está quase batendo 400 mil mortos oficiais, mostra a gravidade do que a gente está enfrentando, com falta de vacina, com boicote às ações de distanciamento social. Mas esse não é exatamente a essência do problema. Esse é o sintoma, é como o problema se apresenta. É a sua cara, né? A sua cara de morte, a sua cara de violência, a sua cara de desprezo pela vida. Por isso, né, a gente entende que a gente hoje vive no Brasil, né, uma grave crise da nossa democracia, como também, né, um processo de um governo com traços fascistas, com, né, uma parte do grupo alojado no poder com características evidentemente fascistas. E aí a gente pensar essa crise da nossa democracia é importante para a gente pensar a construção de saídas para essa crise. E aí, quando eu falo crise da nossa democracia, eu não estou falando simplesmente dos embates entre Bolsonaro e o Supremo, entre o Bolsonaro e o Poder Legislativo, em algumas situações. Eu digo uma crise num sentido mais amplo, né? Uma crise da nossa democracia, porque quando a gente pensa a democracia, não é só o regime de participação política das instituições que organizam a sociedade. É isso, né? E é também um sistema de garantia de direitos sociais, onde a população consegue, através, né, minimamente das políticas públicas, ter condições dignas de vida, com políticas sobre habitação, educação, acesso à saúde, emprego, renda, sobrevivência. Nesse sentido, a crise que a gente vive é profunda, né, porque ela tem um aspecto político, né, que se manifesta nessa tensão autoritária permanente que o governo Bolsonaro apresenta, né, de incitar forças, né, milicianas, incitar um processo de armamento da população para lutar contra medidas que são importantes para salvar a vida da própria população, e se manifesta também nos índices recordes de desemprego, em 1 milhão de famílias que estão na fila para receber o Bolsa Família, centenas de milhares de pessoas que estão na fila para receber seus benefícios do INSS, aumento exponencial do número de pessoas passando fome no nosso país, de pessoas na situação de pobreza, de pessoas, né, em extrema pobreza. Só para ter uma ideia, né, da gravidade dessa crise econômica que a gente está enfrentando, hoje, no Brasil, a gente tem o maior número de desempregados dos últimos 20 anos. Né? Desde 2002 que nós não temos uma taxa de desemprego tão alta, 13,5%. Ela é exatamente o dobro da taxa de 2014, que foi a taxa mais baixa que a gente teve em todo esse período, né?
E a gente tem essa alta taxa de desemprego na crescente. O desemprego continua crescendo, a economia continua patinando, né? A gente vinha tendo, nos últimos anos, 1,5%, 1,6% de crescimento, sem conseguir ter, de fato, uma resposta na empregabilidade, por mais que, desde 2016, a gente tenha assistido a um discurso que legitima cada vez mais os ataques à nossa democracia com a promessa de que agora o Brasil vai virar um ambiente propício a negócios, investimentos, etc., e que isso significaria uma virada nas nossas condições econômicas e sociais. Pelo contrário, o que a gente tem é um aprofundamento da crise econômica e social que a gente vivencia. Por exemplo, a Emenda Constitucional 95, né, aprovada ainda no governo de Michel Temer, que congelou os investimentos sociais, hoje ela já é um evidente limitador aos investimentos em políticas públicas, na saúde, na educação, na assistência social, né, estrangulando programas como o Bolsa Família, estrangulando as políticas de acesso à educação, as políticas de fortalecimento do sistema de saúde, mesmo durante uma pandemia como essa que a gente está enfrentando. A gente teve aí a sanção do governo Bolsonaro do orçamento para 2021, e é um orçamento baseado no arroz, cortando recursos da educação, cortando recursos da saúde, cortando recursos da ciência e tecnologia, né? A educação e a ciência e tecnologia, cada uma delas perdendo quase 30% com relação a 2020, que já havia sido um ano extremamente marcado pelo arroz. Então, eu quero trabalhar com essa ideia, né, de que o momento que a gente vive de crise da nossa democracia, ele é um momento profundo, onde o autoritarismo do governo Bolsonaro, os seus ataques às instituições, seus ataques, né, à legitimidade da representação popular, dos sindicatos, dos movimentos sociais, etc., ele é um elemento de um processo mais amplo, que tem como pano de fundo, como base, né, a grave crise econômica e social que a gente está enfrentando. Tanto que, se a gente for ver de alguma forma, nem todos os países têm um Bolsonaro, isso é evidente. Mas se a gente olha no panorama internacional, a gente vê que outros países, nos últimos anos, também viveram crises dos seus sistemas políticos tradicionais, digamos assim, relacionados, né, com o surgimento de forças de extrema-direita, de forças neonazistas, de forças fascistas. Nos Estados Unidos, a gente viu a chegada do Trump ao poder. Em outros países da Europa, a gente viu, inclusive, o surgimento de novas forças da esquerda rompendo um equilíbrio burocrático que tinha entre forças políticas muito próximas se revezando no poder, na Espanha, em outros países, né? Essa crise internacional, ela tem a ver tanto com o cenário de crise econômica, social, que a gente vem enfrentando, de grande reestruturação do capitalismo internacional, né, nessa sua longa era neoliberal, né, cada vez, né, vai se fazendo cada vez mais longa, mas também, né, fruto da rearticulação, né, de forças políticas, né, especialmente a direita. A gente viu aí uma rearticulação internacional de forças da extrema-direita que têm sabido se organizar, utilizar as redes sociais, usar o poder econômico para manipular os algoritmos, a intervenção nas redes sociais, e tem conseguido incidir, de fato, nesses cenários de crise, que essa fase mais aguda desse processo de reestruturação do capitalismo tem nos colocado desde 2008. O Brasil não está isolado disso. Quando a gente olha, né, os sinais da crise desse nosso pacto democrático, né, que eu acho que a síntese desse pacto democrático que a gente tinha no Brasil era a Constituição de 88, com todas as suas limitações, né, que nunca conseguiu, de fato, representar uma garantia de direitos sociais para um amplo espectro da nossa classe trabalhadora, que nunca conseguiu sequer o acesso universalizado, de fato, à educação, à moradia digna, à alimentação adequada, a emprego digno, né? Uma parcela considerável da nossa classe trabalhadora
tem vivenciado, né, historicamente no Brasil, esse pacto, né, como a sobra do pacto, né, não à toa somos um dos países mais violentos, onde mais se mata a população pobre, inclusive o próprio Estado, né? Temos uma média de mortes provocadas pela polícia no estado do Rio de Janeiro, que é maior do que o número de assassinatos por ano que acontece em muitos países da Europa. Né? Isso reflete a nossa sociedade como uma sociedade violenta e como uma sociedade onde o Estado é muito violento, especialmente com setores mais pobres, com a juventude negra, com a juventude das favelas e das periferias. Então, é evidente que esse pacto da nossa democracia, ele foi um pacto que sempre teve limitações muito evidentes, especialmente a partir do olhar, né, daqueles que pensam uma sociedade sem exploração, sem desigualdade, uma sociedade onde todos possam viver plenamente em liberdade com direitos garantidos. Mas a corrosão desse pacto, ele tem se dado no sentido de diminuir ainda mais o sistema de direitos políticos e sociais que haviam sido colocados ali, né? É difícil avaliar exatamente quais são as origens dessa quebra, né? Como eu coloquei, a gente tem visto em diferentes países do mundo pressões sobre os sistemas políticos, sobre os sistemas econômicos e sociais, mas a gente tem, em 2013, né, com as manifestações de junho, talvez o primeiro aparecimento de que estávamos mergulhando num mal-estar social, num mal-estar, né, em que cada vez mais amplos setores da população não se viam identificados, contemplados com o nosso sistema político e nem viam mais condições de satisfação com o modelo econômico e social que vinha sendo desenvolvido, que tinha conseguido durante um período diminuir, né, de forma considerável alguns índices de desigualdade, de pobreza, de fome, e que vinha estagnando na capacidade transformadora para garantir melhores condições de vida para a população, né? Naquele mesmo período, a gente vê também um outro aspecto da crise da nossa democracia, que é um processo de politização do Judiciário Central, né, que, em articulação com uma agenda que pegou uma parcela da direita brasileira tradicional, o Poder Judiciário, a grande imprensa, etc., nos levou, por exemplo, ao processo de impeachment da ex-presidente Dilma, em 2016, que é um elemento central nesse cenário de crise da nossa democracia. O impeachment sem base legal, que tinha como eixo central a imposição, né, do aprofundamento de uma agenda ultraliberal de retirada de direitos. Não à toa que, na sequência, vem a Emenda Constitucional 95, vem a Lei de Terceirizações, vem a Reforma Trabalhista, e isso se consolida no governo Bolsonaro também, com a reforma da Previdência e com outras ações que, né, atacam os trabalhadores, que eles dizem que são importantes para retomar o crescimento, mas não fizeram retomada nenhuma do crescimento econômico. Pelo contrário, né, apesar do número de bilionários estar crescendo no Brasil, inclusive durante a pandemia, o capital segue vivendo uma crise que se reflete nas baixas taxas de crescimento econômico. E, por outro lado, esse conjunto de medidas tem significado cada vez mais um empobrecimento da população e uma precarização das condições de vida. A gente vê, por exemplo, o crescimento do trabalho intermitente, o crescimento das terceirizações, que tem representado para milhões de trabalhadores todos os anos no Brasil a perda de direitos trabalhistas básicos. Os caras abrem uma empresa, terceirizam, ganham dinheiro do poder público, ganham dinheiro de outras empresas, depois fecham, mandam todo mundo embora, não pagam, não devolvem sequer a carteira de trabalho, né? Esse é o processo de precarização das condições de vida da classe trabalhadora que a gente está vivendo no Brasil. Hoje, além da perda de emprego, além do desemprego crescente, nós temos, dentre os próprios trabalhadores empregados, um processo de empobrecimento, né? Inclusive naqueles que vão chegando na velhice e que começam a sofrer o efeito dessa reforma da Previdência devastadora que foi apresentada recentemente. Então, a gente vive esse cenário, né, amplo de crise, onde que vários fatores vão se colocando, e o bolsonarismo, ele, né, ele aparece nesse cenário de crise tentando se colocar como um antissistêmico, como alguém que ia enfrentar tudo que está aí, tendo uma base social muito estruturada em cima de corporações militares, policiais, caminhoneiros, setores da classe trabalhadora muito marcada por conservadorismo, pelo machismo,
né, por algum grau de inclusão, né, é importante entender que o bolsonarismo ele tem uma sustentação em estratos ali da classe média, né, que aderiram a essa agenda conservadora, e também em setores populares, né, especialmente, né, no setor fundamentalista religioso, em alguns setores, né, ali da classe média baixa, dos trabalhadores de média qualificação, que, de alguma forma, refletem um olhar autoritário e foram caldo para esse avanço autoritário, conservador, fundamentalista, que o bolsonarismo começou a encarnar. Então, assim, dentro desse cenário de crise generalizada que a gente vive, é evidente que o bolsonarismo representa uma ameaça mais estruturante para a nossa democracia. Ele tem flertado o tempo inteiro com ameaças de autogolpe, de rupturas mais graves do nosso sistema democrático. Então, assim, falando com muita clareza, por mais que a gente veja as limitações da nossa democracia, a gente entende que seria trágico um processo de ruptura com essa democracia limitada que a gente vive. Então, para o conjunto da esquerda, para o conjunto dos democratas, derrotar o bolsonarismo tem que ser uma prioridade, né? Tem que ser um elemento central da nossa estratégia. Mas aí, o que é derrotar o bolsonarismo? Eu vi que meu tempo está acabando, vou fechar desenvolvendo essa ideia. Derrotar o bolsonarismo não é só apresentar uma candidatura que seja capaz de aglutinar diferenças, diferentes visões políticas e, com isso, tentar passar por cima do Bolsonaro. Derrotar o bolsonarismo é tentar derrotar essa agenda autoritária e essa agenda que tem levado ao aprofundamento da crise econômica e social no Brasil. Não há resposta possível ao bolsonarismo que não tenha uma plataforma de geração de emprego, que não tenha uma plataforma de enfrentamento a essa agenda ultraliberal. Não vai ter melhoria nas condições de vida da população se a gente não conseguir derrotar a emenda constitucional 95. Né? Não vamos conseguir tirar uma parcela da população trabalhadora do Brasil da pobreza se a gente não rever aspectos importantes dessas contrarreformas que marcaram esse último período no Brasil. Então, é fundamental que a gente, nesse momento, em que a pandemia aprofunda os ataques contra a população brasileira, contra os trabalhadores e as trabalhadoras, que a gente tenha um movimento que eu considero um movimento duplo. Um, no sentido de exigir políticas de enfrentamento à pandemia. Essa tem que ser a nossa prioridade zero. Vacina, só estamos morrendo tanto, só estamos com tão pouca vacina porque o governo Bolsonaro foi um irresponsável. Auxílio emergencial, ano passado a queda do PIB foi de 4% porque teve auxílio emergencial. Se não tivesse auxílio emergencial, teria sido 7%. E o auxílio emergencial foi uma derrota parlamentar do Bolsonaro, que se tornou depois, né, algo fundamental para o Brasil como um todo e para o próprio Bolsonaro conseguir segurar as suas quedas nos índices de popularidade. Então, nós temos que vacina, auxílio emergencial, medidas de distanciamento e uma agenda baseada na ciência para enfrentar essa política de morte e de genocídio. E, junto com isso, tem que se abrir um grande diálogo na esquerda, né, com os setores das organizações populares, os movimentos sociais, MST, MTST, movimentos por moradia, movimentos sindicais, para que a gente construa uma plataforma, né, que enfrente essa agenda ultraliberal, que traga aspectos, né, de políticas anticapitalistas, de políticas, né, de garantia de distribuição de riqueza, de reforma agrária, de empoderamento popular, para a gente, de fato, conseguir vencer o que o bolsonarismo representa. Achar que o bolsonarismo se limita a um presidente autoritário que tem sustentação nas forças de segurança é não entender o bolsonarismo como fruto da crise da nossa democracia. E, portanto, a derrota do bolsonarismo ela tem que se dar como uma agenda de aprofundamento da nossa democracia, tanto em termos políticos, né, de fortalecimento da participação popular, de instituições democráticas, quanto em termos econômicos e sociais, de garantia de emprego, de acesso a direitos, né, de garantia da vida da população. Acho que esse é o nosso desafio, né, nesse atual momento, e pensando aí uma estratégia
para a esquerda conseguir atuar no médio e no longo prazo. Muito obrigada, companheiro. De fato, né, trouxe diversos aspectos muito importantes que se relacionam, né, com o estado do Rio de Janeiro, bastante. Né, inclusive, o nosso estado ele foi responsável por 68% da votação de Bolsonaro no segundo turno. Né, e é um estado que, apesar de ter feito essa votação, tem diversas contradições dentro de si. Né, grande parte da nossa população moradora de favelas, né, tem aí diversas dificuldades, inclusive de acesso à política pública. Então, é fundamental também que a gente expresse essas contradições e apresente também essas questões que estão relacionadas aí a outras que são nacionais. Né? Que é fundamental também debater. Está dando um pouquinho de interferência, mas vocês estão me ouvindo bem? Estamos. Sim, sim. Bom, então agora. Parece que para você. Vou dizer para o pessoal que só vem entrar e colocar perguntas também, logo após do companheiro. A gente vai abrir também para as perguntas, né? Eu vou ler aqui, e aí depois cada um. E também a Giovana vai ter alguns para poder responder. Então agora eu vou chamar esse pai de Bento Farias, companheiro vereador da cidade do CPT, o Partido Trabalhador. Companheiro que também é ex-presidente do Tribunal Nacional dos Estudantes, né? Você tem aí esse também da luta popular, toda essa experiência, longa experiência como o colocou também. Companheiro, olha pessoal, primeiro falar do prazer de estar aqui conversando, cumprimentar a todos os companheiros da Unidade Popular pelo Socialismo, uma organização revolucionária que defende o socialismo e que tem uma característica muito interessante, que tem muita juventude, né? Faz um trabalho direto com a população. E eu estou aqui, o Flávio Serafim disse que me acompanha desde quando era criança. Eu, na verdade, eu comecei também toda a minha trajetória com o movimento estudantil. E eu vivi... Eu só quero dizer uma coisa aqui para vocês, pessoal. Não dá para discutir Rio de Janeiro fora da discussão do Brasil, do mundo, da América Latina. Até porque é um projeto só que eles estão enfiando para a gente, esse projeto neoliberal, uma política de austeridade fiscal radical. Mas eu queria falar que eu, no começo dos anos 90, fui presidente da ONU em 1992, quando eles começavam a segunda ofensiva neoliberal na América Latina. E aqui nós tínhamos Collor de Mello na presidência da República, e a gente teve um processo de mobilização popular que eu espero que inspire a juventude, agora acabando a pandemia, para ir para as ruas para derrotar o Bolsonaro, né? Nós colocamos nesse país milhões de brasileiros nas ruas e a gente conseguiu afastar Fernando Collor de Mello aqui. Mas veja bem, eu quero voltar um pouco na história. Eu acho que o que a gente viu foi uma tentativa de impor uma terceira ofensiva neoliberal na América Latina. A primeira ofensiva neoliberal, pouca gente sabe disso, começou sobre governos autoritários, pessoal. Olha, antes mesmo do Reagan e da Thatcher primeiro na Inglaterra, e Reagan assumirem na Inglaterra e nos Estados Unidos essas políticas neoliberais, ela foi implementada, essa proposta toda radical de retirada de direitos dos trabalhadores, de reforma da Previdência, de privatização de tudo. O primeiro país onde ela foi implementada foi no Chile, na ditadura do general Pinochet. Os economistas da renomada escola de Chicago dos Estados Unidos, Milton Friedman, essa turma foi lá, fizeram reuniões, os economistas da Escola de Chicago foram lá para o Chile. Depois foi na ditadura da Argentina, general Videla, na época o ministro da Fazenda era Martín de Hoz. Então o neoliberalismo, esse pessoal aí nunca teve compromisso com a democracia. Começa na ditadura chilena, na ditadura norte-americana. Depois tem as vitórias de Thatcher e Reagan. E aqui começa uma ofensiva muito grande, pessoal, a partir da queda do Muro de Berlim, aqui em toda a América Latina.
E eles elegeram o presidente, eles elegeram o Collor aqui, era o Menem na Argentina, Menem que falava de relações carnais com os Estados Unidos, Salinas Gortari, no México, Carlos André Pérez, na Venezuela. E o fato é que eles implantaram a receita do Consenso de Washington. O Consenso de Washington foi uma reunião que foi organizada com economistas de todo o continente, nos Estados Unidos, onde eles diziam lá o que é que tem que ser feito em cada país desse, né? E o que aconteceu é o seguinte, pessoal: a aplicação dessas políticas neoliberais aumenta desemprego, gera fome. A gente está vendo isso agora no Brasil. E o que acontece? Eles começaram a cair. Primeiro foi o Chávez na Venezuela, em 98, depois Vitória do Kirchner, depois Lula, e veio todo um ciclo de vitória de governos populares aqui na América Latina. Eu chamo a atenção que o que a gente está vivendo aqui, que eu falo dessa terceira ofensiva neoliberal, tem mais a ver com a primeira. E eu estou convencido que tudo que a gente está vivendo teve um processo articulado pelo imperialismo norte-americano. Agora, com essa guerra comercial com a China, eles mudaram violentamente sua política em relação à América Latina. Eles querem dizer, voltar a dizer, olha, esse território aqui é meu, é nosso espaço de influência. Eles não aceitariam a política do Lula. O Lula tinha relação com a China, tinha relação com a Rússia, tinha relação com o próprio Estados Unidos. Era um Brasil aberto para o mundo. Não. Eles queriam, na verdade, um presidente como Bolsonaro, que batesse continência para a bandeira norte-americana. E o que houve aqui na América Latina, pessoal, foi um processo orquestrado, comandado pelos Estados Unidos, pelo Departamento de Justiça norte-americano, usando setores da justiça para mudar os governos, né? Isso fizeram Zelaya, vocês viram o golpe na Bolívia, vocês viram o que aconteceu com o Lugo, e aqui no Brasil. É importante que a gente se diga, nós vivemos um golpe, nós tivemos um processo eleitoral fraudado. Eu estava lá no Senado Federal naquele impeachment contra a presidenta Dilma Rousseff. Eles tiraram ali porque queriam impor uma agenda muito radical. O Flávio Serafini aqui falou de tudo. Essa emenda constitucional 95, pessoal, depois eu quero aprofundar sobre isso, do teto dos gastos, isso é a política de austeridade fiscal mais radical do mundo. Eu lutei lá contra a reforma trabalhista no Senado. Flávio Serafini falou aí bem. Nós estamos tendo uma geração de brasileiros que são escravos, que não vão ter direito à previdência, que não têm direito trabalhista algum. É isso que está acontecendo. Então foi um golpe patrocinado pelo grande capital, mas na minha avaliação, e quem leu a matéria do Le Monde falando da relação do Sérgio Moro com o Departamento de Justiça norte-americano, isso aqui é o velho imperialismo norte-americano. Eu gosto muito da UP, porque a UP tem coragem de falar palavras como imperialismo, socialismo, comunismo. É isso, é o velho imperialismo norte-americano. Essa semana, nós tivemos uma vitória muito importante, pessoal. Né? E eu sou daqueles que acham que a gente não pode ficar falando de 2022, de eleição, a gente tem que preparar a luta para 2021. Porque se não tiver luta nas ruas nesse pós-pandemia em 2021, pode nem ter 2022. Né? Mas nós tivemos uma vitória muito importante, que é o fato do Supremo Tribunal Federal, que é a mais alta corte, que tinha sido conivente com todo esse golpe, dizer que o Moro foi um juiz suspeito, que aquele processo... Pessoal, a repercussão internacional disso é gigantesca. E é para dizer com o povo, está vendo o que houve aqui no Brasil? Foi um golpe mesmo. Houve uma fraude do processo eleitoral, porque tiraram o candidato que estava liderando todas as pesquisas. Feito essa abertura aqui, pessoal, eu devo dizer que assim como houve na minha geração lá dos anos 90, eles têm um problema nas mãos. Porque a implantação dessas políticas neoliberais são um desastre social gigantesco. E eu acho que esse é o problema que eles têm nas mãos hoje, né? Foi isso que possibilitou, na Bolívia, a reversão do golpe, né? A vida do povo. E a vida do nosso povo, eu vou entrar na questão do Rio de Janeiro, está cada vez mais difícil. Nós tivemos, saiu agora dados novos, nós temos 19 milhões de famintos no Brasil.
E o que acontece aqui? Pessoal, essa política de austeridade que o Flávio Serafini falou, que na verdade é uma política única, eles conseguiram fazer de uma forma que eles obrigam estados e municípios a implantar essa política. Essa política de recuperação fiscal aqui do estado do Rio de Janeiro é isso. Você sabe que o problema do Brasil não é falta de dinheiro. Sabe quanto nós temos na conta única do Tesouro de dinheiro? 1.400.000.000.000 de reais na conta única. Só que não se pode ser gasto, porque eles inventaram regras fiscais que são absurdas. E nesse sentido, o Brasil está indo na contramão do mundo, de nações capitalistas no mundo. O que é que vocês estão vendo que aconteceu agora com o Biden nos Estados Unidos? O Biden disse o seguinte: olha, no meio dessa pandemia, o único caminho, numa crise econômica como essa, é gastar, é investir. E é claro que se aumenta a dívida, se aumenta a moeda. É isso que acontece. Vocês viram que nos Estados Unidos o Biden apresentou um pacote de 1,9 trilhões, primeiro, dando um cheque de $1.400 para uma parcela grande da população norte-americana. Seguro desemprego, $300 semanais. Depois apresentou um outro pacote de mais 2,3 trilhões para investimentos. É o maior investimento nos Estados Unidos desde o New Deal, que foi ali no governo Roosevelt, depois daquela crise de 1929. Então, as nações capitalistas, no momento como isso, voltam a uma política que é uma política keynesiana e abrem mão dessas políticas de austeridade fiscal radicais. Na Europa também, o investimento na Europa é de 1,8 tri em 8 anos. Não é tão forte quanto o norte-americano, mas é o maior investimento desde o plano Marshall, que foi o dinheiro colocado dos Estados Unidos para a recuperação da Europa depois da Segunda Guerra Mundial. E aqui no Brasil, o Flávio Serafini foi muito feliz. Nós, no meio de uma pandemia como essa, no meio de uma loucura que a gente está vivendo, o governo volta à política da emenda constitucional 95, cortando recursos da saúde, cortando recursos da educação. O auxílio emergencial, que tinha sido de R$600, foi a oposição que conquistou aquele auxílio emergencial. E deixa eu dizer uma coisa para vocês, pessoal. A gente, no ano passado, não aprovou só o auxílio emergencial. A gente aprovou um orçamento de guerra. A gente deu liberdade para transferir recursos para estados, para investir mais na saúde por causa da pandemia, né? E o Brasil investiu algo em torno de 9% do PIB. No ano passado, os R$600 foram para 68 milhões de brasileiros. Foram gastos R$300 milhões. Eles caem agora para apenas 44 milhões. 28 milhões de brasileiros que tinham recebido auxílio emergencial não vão receber. E agora fica entre 150 e 375. Só que mais de 40% recebe só R$150. Isso é completamente insuficiente. O Flávio Serafini falou de um número, Flávio. Na verdade, Flávio, é só uma pequena... O departamento da USP de Economia, que estuda desigualdade, fez um estudo dizendo que a recessão, que foi de 4,3%, teria sido de 11%. É uma diferença de 7 pontos, se não tivesse sido aquele auxílio emergencial. Então, eu acho, pessoal, estou falando tudo isso para dizer o seguinte, e quero entrar na discussão do Rio. Eu acho que a gente vai ter um segundo semestre de muita crise. Isso aqui vai ser um caldeirão pegando fogo. E a gente tem que ir apostar tudo nas lutas. Eu sei que nós temos a questão da pandemia, mas a gente está nesse momento, tem que dar uma segurada. Mas eu acho que a questão mais importante é se preparar para uma jornada de lutas violentas, porque o Brasil vai estar pegando fogo. Você, quando olha pelo Rio de Janeiro, vocês veem, pessoal, as pessoas estão vendo a fome. Eu, a quantidade de gente que é militante do PT, ligando, tem gente militantes passando fome. Você anda no centro do Rio de Janeiro, você vê o que está acontecendo. E eu diria, Flávio Serafim, você que é deputado estadual, a crise do Rio de Janeiro, a crise do Brasil é essa crise gigantesca. A crise do Rio de Janeiro é uma crise maior ainda. Vocês viram, saiu o dado do CAGED, que mede o emprego. No ano passado, o estado do Rio de Janeiro perdeu 127 mil vagas com carteira assinada. Para você ter uma ideia,
O segundo estado que perdeu mais, perdeu 20 mil. São Paulo, no estado inteiro, perdeu 1.000. O estado do Rio de Janeiro, 127 mil vagas. Aí, qual é a diferença? Aqui tem Petrobras, pessoal. Aqui tem Petrobras. Primeiro, a indústria naval não existe mais. O Lula fez aquela política de conteúdo local, ou seja, as empresas tinham que construir estaleiros aqui, plataformas aqui. Vocês entravam, a gente entrava naquele estaleiro, com 4 mil trabalhadores, 6 mil trabalhadores. Não tem mais nenhum. Nenhum. Acabaram com a indústria naval. Mas não é só a indústria naval, pessoal. A política da Petrobras mudou completamente. Isso tem um impacto muito grande no Rio de Janeiro. Você sabe que a Petrobras investia 24 bi de dólares. Está investindo 11 bi. Tem um economista chamado Rodrigo Leão que ele mostra assim, cada bi de dólares desse significam 27 mil empregos. Então essa questão, a mudança da política da Petrobras, de toda a política da Petrobras, a Petrobras hoje não funciona como empresa pública, que pensa no povo, em gerar empregos. A Petrobras hoje, depois desse golpe, eles só pensam no lucro dos acionistas da Bolsa de Nova York. É isso que está acontecendo. Então a Petrobras tem um impacto muito grande aqui no Rio de Janeiro, mas não é só a Petrobras. Essa política de austeridade fiscal que o Flávio Serafim passou, num momento de crise como essa, aqui nós temos uma coisa que é muito forte no Rio de Janeiro, que nós temos Fiocruz, nós temos universidades, nós temos um complexo econômico industrial na área de saúde. Tem um investimento que vai ser feito em Santa Cruz, que é a Fiocruz, que é o maior complexo produtor de fármacos da América Latina, de 7 bilhões de dólares. Só que a gente está vendo que esse governo está tudo parado. Né? Então eu diria o seguinte, que não há saída para o Rio de Janeiro sem um projeto nacional. Isso eu digo com clareza. E não há saída para o Rio de Janeiro com essas políticas neoliberais. Olha, é de doer o coração você ver a Petrobras anunciando que vai construir a P-78 e a P-79 na Coreia do Sul. Então, companheiros, para ir finalizando, o que eu acho, viu, Flávio Serafim, é que nós vamos ter um cenário explosivo no próximo semestre. E eu acho que vocês são da juventude, a UP tem um papel muito importante nisso. Porque, às vezes, é a fagulha, tem uma fagulha aqui. Por exemplo, esse ano, quando aumentaram as passagens ali dos trens, e houve todo aquele processo de mobilização, as reuniões, eu sei que o pessoal da UP estava participando. Aquilo ali, eu já vivi isso, pessoal. Final dos anos 80, uma explosão social que começou pelo preço de passagem. Então a gente vai ter que estar ligado nesse segundo semestre. Vai ter que estar ligado nas lutas. O maior erro de serviço que pode acontecer, é claro que a gente sempre pensa na questão eleitoral, eu sei que tem que pensar, mas a gente, um erro nosso seria olhar só para a eleição de 2022, esse é um equívoco, a gente tem que girar as atenções para o meio do povo, porque isso vai explodir, a gente tem que estar ali pronto para dirigir, para colocar palavras de ordem, para dialogar com o povo. Está tendo uma virada, pessoal. Esse Rio de Janeiro, vocês viram em 2018, a Juliette falou qual foi a votação do Bolsonaro aqui, mas Bolsonaro nas pesquisas já está atrás do Lula no Rio de Janeiro, tem descontentamento. É difícil segurar a narrativa deles. Então, eu encerro agradecendo esse convite para ficar aqui para o debate, mas eu acho que o cenário é um cenário gravíssimo, pode ter uma explosão social, e eu acho que as forças políticas consequentes têm que estar, nesse momento, tentando incidir, tentando falar de auxílio emergencial de R$600, a gente tem que bater nisso o tempo inteiro, vacinação, fora Bolsonaro, levantar bandeiras populares na questão do transporte, na questão da moradia, tá? Para mim foi um prazer participar não, mas vamos continuar participando desse debate aí. Muito obrigado. Muito obrigada, companheiro. De fato, a gente já tem aqui algumas interações, né, a respeito do que vocês falaram e também algumas outras perguntas, né, que as pessoas também estão considerando importantes, né? Primeiro, a gente tem aqui o companheiro Esteban Crescente, que está ligadíssimo aqui, né, no debate, companheiro que é presidente estadual da Unidade Popular pelo Socialismo aqui no Rio de Janeiro.
E ele tem colocado aqui algumas questões, né, também que têm surgido em outros espaços onde a gente tem debatido. Então, eu vou ler aqui algumas perguntas, vou tentar ler devagar, mas aí qualquer coisa, depois eu posso repetir também, certo? Bom, a primeira pergunta é a seguinte. Gostaria que os debatedores falassem dos impactos da política da Operação Lava Jato na destruição da economia no Rio e o que pensamos sobre isso. Certo? Então, correlacionar essa questão da Operação Lava Jato com a nossa realidade aqui também no Rio de Janeiro. Tem mais uma aqui, que é específica aqui para o companheiro Flávio também, mas que a gente pode estender, que é a seguinte, outra questão é que Flávio Serafini fale sobre sua experiência na CPI das isenções fiscais no estado do Rio. Essa daí foi começou já tem um bom tempo, né? E aí a gente agora tem a oportunidade de relatar um pouquinho sobre essa experiência. De fato, tem um impacto muito grande, né? Quando a gente vai ver o quanto que é dado de isenção fiscal para as empresas no Rio de Janeiro. E aí é um questionamento aqui do companheiro Esteban também. Bom, e tem essa luta central, né, que a gente está vivendo nesse momento também, que é a luta contra a privatização da SEDAI, né? E aí também estamos pedindo aqui para falar um pouco sobre essa luta contra a privatização da SEDAI e que está em um momento decisivo. Nossa mobilização popular tem condições de barrar a entrega desse patrimônio no Estado. Então, para todos os companheiros também colocarem. Tem uma aqui do companheiro Christian, que eu estou tentando ver, já estou conseguindo ler. Companheiro Christian, aqui um comentário, né, falando que, de fato, é importante falar da questão dos Estados Unidos e do imperialismo, e antes, grande responsável por esse caos, né, como os companheiros também colocaram. A outra que é da Camila, ela está perguntando aí para o vereador Lindenberg, o senhor poderia contar para nós como está sendo a discussão sobre a revisão do plano diretor na cidade do Rio de Janeiro e o programa Reviver Centro na Câmara Municipal? Um debate que a gente está vivendo agora, né, assim, bastante complexo. A gente tem participado, o MLB, né, o Movimento de Luta nos Bairros, tem participado dessas discussões do plano diretor também, muito limitados por conta da pandemia e com várias críticas ao próprio processo, como tem sido feito, mas, de fato, de 10 em 10 anos, a gente debate e calhou de ser, neste momento, agora, extremamente complicado para a participação popular, né? Então, tem essa proposta também aí da Prefeitura sobre esse programa Reviver Centro. Então, seria muito importante também os companheiros, Giovana, pudesse colocar também sobre isso. Não sei se deu para pegar, posso repetir depois. Tem uma aqui da Ana também. Camaradas, o que precisamos fazer na prática para construirmos uma unidade da esquerda, não só no Rio de Janeiro, mas nacionalmente? Essa pergunta aí é instigante, né? Na prática, como é que a gente constrói, né, essa unidade na esquerda? A gente já está falando sobre isso aqui, né? Já alguns elementos. E aí, para a gente poder também ir finalizando. Bom, eu queria voltar agora com essas perguntas, mas também dizendo que, de fato, é fundamental que a gente consiga fazer um diagnóstico desse processo e entender quais são as tarefas da esquerda também frente a isso, né? Como a gente colocou aqui, é um Estado que tem uma série de contradições, mas é um Estado que também tem uma visibilidade muito grande, justamente pelo seu potencial econômico, mas também pela sua formação, né? O Estado do Rio de Janeiro, né? Assim, o Rio foi capital aí durante muitos anos, né? Então, concentra aí grande parte dessa visibilidade também. E, nesse momento agora, é fundamental que a gente correlacione, de fato, né, a luta que a gente está vivendo no nosso Estado com as questões nacionais. E especificamente sobre como enfrentar esses desafios que tem aqui. Então,
queria retomar agora, voltar aqui para os convidados, e aí fazer o contrário. Queria começar pelo Lindbergh, para que o companheiro respondesse e aí fizesse suas colocações aí sobre essas perguntas. Pode ser? E logo depois a gente vai encaminhando aí para os próximos, né? O companheiro Flávio e depois a companheira Giovana. E aí vou ficar ligada aqui, porque se aparecer mais coisa também a gente interage. Quem quiser mandar mais perguntas pode continuar mandando. Lindbergh, me ouve? Sim, escuto, sou eu agora? Vamos começar com você? Bora. Eu não tenho dúvida de falar que essa pergunta da Lava Jato, que foi destruidora para o Rio de Janeiro, né? E na verdade, para o Brasil, para a economia brasileira. Porque, veja bem, pessoal, o que se faz? Você tem que prender quem fez a corrupção, os donos das empresas, mas você tem que salvar as empresas. Aqui no Brasil é o seguinte: quem fez a corrupção ficou com dinheiro no bolso, derratou, ficou com dinheiro no bolso, e você destruiu centenas de milhares de empresas aqui no país. Isso aqui, no Rio de Janeiro, o impacto foi muito maior. Eu não tenho dúvidas em afirmar isso. Tem uma outra pergunta, eu vou tentar acelerar aqui, que é sobre a SEDAI. Pessoal, deixa eu contar uma coisa para vocês. Eu acho que o Flávio Serafim vai poder falar melhor sobre isso, porque tem a discussão de um decreto, de a votação agora, antes da data de privatização, que é o dia 30. Né? Pessoal, é um crime. Na verdade, o que eles querem, a privatização da SEDAI significa dizer que nós vamos ter um monopólio privado sobre um bem essencial, que é a água. Aqui no Rio de Janeiro, você vai numa favela, você vai conversar com os moradores, você vai ver que nada, não tem nada que tenha uma reclamação tão grande quanto o preço da luz, da energia elétrica, que foi privatizado e tem um verdadeiro assalto à mão armada. Então, pessoal, a privatização da água vai ter um efeito devastador na vida do povo mais pobre do Rio de Janeiro. Você sabe que vários levantes populares do mundo aconteceram pela água, e o que a gente está vendo no mundo inteiro é o contrário. Nós estamos vendo estatização. Países que privatizaram estão voltando a estatizar a água. Então, Flávio Serafim, eu queria que depois o Flávio falasse um pouco mais isso, se dá para barrar, o que é que está acontecendo, mas eu acho que essa é uma luta central que nós temos que, nessa próxima semana, só falar de SEDAI. Né? Isenções fiscais, o Flávio Serafim foi, parece que foi relator de uma CPI sobre isenções. Eu estou na Câmara Municipal. No governo do Eduardo Paes, eles aprovaram agora a reforma da Previdência, que é um crime, porque o salário dos servidores municipais está... O salário de todos os servidores no Brasil estão congelados até o final de 2021. Isso significa uma perda de 13,62%, já a perda real. Faz uma reforma da Previdência que aumenta a alíquota de 11% para 14%. É mais redução salarial. E eles aprovaram uma emenda constitucional, viu, Estevam? Você que é servidor público federal, em que eles abrem um caminho nessa emenda constitucional 109 para o congelamento ad eterno de salário de servidores públicos, viu? Eu lembro a vocês que na época do Fernando Henrique Cardoso, a gente ficou 8 anos, os brasileiros servidores públicos, sem aumento de salário. Essa volta que está acontecendo aqui. Mas eu faço um paralelo com as isenções fiscais do município do Rio de Janeiro. Eles fizeram a reforma da Previdência para dizer que... E dizendo que eles iam à prefeitura e economizar 200 milhões de reais. E eu fui olhar as isenções fiscais do município, Serafine, Giovana. Você sabe o que, é que eu descobri? Que essas administradoras de fundos de investimento, 6 ou 7 corretoras que ficam no Leblon, entre elas a de Arminio Fraga, tem isenções fiscais de mais de 260 milhões por ano. Então veja que covardia, eles apertam o servidor público, que está no meio de uma pandemia, servidores da saúde, trabalhadores da educação, reduzem o salário e não mexem com o andar de cima. Então eu acho esse tema das isenções fiscais fundamental a gente tratar.
Pessoal, a discussão sobre o plano diretor está no início, mas a gente tem que lutar muito para que seja um plano diretor, de fato, com participação popular. E eu quero dizer uma coisa a vocês aqui. Eu tô na Câmara há pouco tempo, eu fui prefeito, fui deputado, fui senador, mas eu estou muito impressionado com a influência do lobby, das imobiliárias, da indústria da construção civil nesse processo aqui, viu? O programa Reviver Centro, que era para ser o projeto Reviver Centro, que nós somos favoráveis, nós temos que recuperar o centro do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro passou 20 anos crescendo em direção à Barra da Tijuca, por pressão da especulação imobiliária, mas pelos investimentos públicos. O programa que era Reviver Centro, eles botaram um bocado de coisa de Copacabana, Ipanema, Tijuca, né, para abrir espaço para mais construções naquelas regiões. Então, eu acho que tem que ter muita participação popular na discussão desse plano diretor para poder enfrentar esse lobby poderosíssimo da indústria da construção civil. Pessoal, por fim, eu estou correndo porque eu sei que tem a unidade da esquerda. Eu acho que tem que se dar na luta, principalmente, viu? Deixa eu te falar aqui a vocês. Eu não considero o Ciro que esteja nesse campo da gente aqui, primeira coisa. A gente está... Quero dizer a vocês que na Câmara Municipal, Flávio, a gente está fazendo um trabalho muito articulado com o PSOL. A gente tem atuado muito como 10 vereadores. Mas para além do parlamento, para além das discussões do processo eleitoral lá à frente, o fundamental é a gente construir a unidade da esquerda na luta. E eu volto a dizer, o segundo semestre de 2021 é decisivo. Unificarmos uma pauta e tentar colocar povo nas ruas para derrubar esse Bolsonaro. Eu acho que é assim que a gente constrói uma verdadeira unidade da esquerda, e acho que a unidade popular tem um papel muito importante no diálogo com as diversas correntes políticas, e porque tá ali ligada, tentando construir essa luta concreta do povo nas mobilizações, nas ruas. Obrigada, companheiro. Vou passar direto, então, agora para o Flávio. Valeu, Juliette. Foram trazidas uma série de questões aqui, eu vou tentar ir respondendo com um pensamento articulado, né? Primeiro, assim, a crise no Rio de Janeiro é especialmente grave, né? O Rio é um dos 3 estados no Brasil com maior índice de desemprego, é onde a crise econômica é mais profunda, né? Menor taxa de crescimento, é maior desemprego, maiores níveis de pobreza, e o Rio hoje tem um governo bolsonarista. É importante destacar, por exemplo, a gente agora acabou de vir de uma situação onde boa parte da região metropolitana estava em bandeira roxa, ao mais alto nível de contágio, 90% e tantos de ocupação de leito de UTI, e o governador suspendeu um decreto da própria Secretaria de Saúde do Estado, em conjunto com a Secretaria de Educação, que dizia que bandeira vermelha e bandeira roxa não tem que ter aula. Quando o Estado do Rio de Janeiro entrou na bandeira vermelha e alguns municípios na roxa, ele suspendeu esse decreto, que foi para permitir mesmo que as escolas permanecessem abertas com maior alto índice de contágio. Aí o que isso gera para a população? É importante todo mundo saber, né? O Estado do Rio de Janeiro tem a mais alta taxa de mortalidade, ou seja, e a quarta maior... Aliás, o Rio de Janeiro tem a maior taxa de letalidade e a quarta maior taxa de mortalidade. Letalidade é o número de mortes de acordo com quantos adoecem, né, proporcionalmente. E mortalidade é o número de mortes proporcionalmente ao tamanho da população. O Estado do Rio de Janeiro é o maior em letalidade e o quarto maior em mortalidade. Somos um dos estados onde mais se morre no Brasil. Nós temos cerca de 8% da população nacional, 11% dos mortos totais, e nesse momento temos cerca de 12% das mortes diárias no Brasil. Então, o Estado do Rio de Janeiro vive uma situação muito grave, né? E tem um governo que não consegue se movimentar para enfrentar nenhum dos pilares da crise que a gente está enfrentando. Primeiro, importante dizer, o Rio de Janeiro passa por uma crise também orçamentária, o Estado tem arrecadado pouco. Um dos elementos que induziu essa crise que o Rio de Janeiro está mergulhado foi o que se vivenciou no governo Sérgio Cabral e Pezão,
Foi uma farra das isenções fiscais. Foram concedidos mais de 100 bilhões de reais em 10 anos de isenção fiscal. Só para vocês terem uma ideia, o orçamento do Rio de Janeiro hoje gira ao redor de 60 bilhões, 65 bilhões. Em 10 anos se concedeu 100 bilhões de reais, sem nenhum controle, sem contrapartida, né? É, isenção fiscal era moeda de troca para os esquemas de corrupção que tomaram conta do nosso Estado. Foi um processo de apropriação do dinheiro público por um conluio, né, das diferentes frações das classes dominantes que o Sérgio Cabral orquestrava, que foi uma coisa terrível, né, terrível. Sem dúvida nenhuma, isso deixou o Estado ainda mais fragilizado, né, mas realmente o elemento mais estruturante da crise da nossa economia passa pela crise que o Brasil inteiro passou a vivenciar, né, com queda da atividade econômica, com aumento do desemprego, e aqui no nosso caso em especial, a crise da Petrobras teve grande impacto, né? Teve impacto com o fim da política de conteúdo nacional, e destroçou todo o setor naval, mais de 20 mil empregos, e empregos importantes, no setor metalúrgico, onde os trabalhadores são, né, minimamente valorizados, são qualificados, etc. A própria Petrobras passou por um processo de demissão voluntária, que só da Petrobras foram mais dezenas de milhares de desempregados, e isso ajudou a desfazer toda uma cadeia, né, que a indústria do petróleo ajudava a manter aqui no Estado, né? Eu considero que a gente tem que ter uma política de transição energética, investir mais em energias limpas, renováveis, etc. Isso para o Estado do Rio de Janeiro é estratégico, porque hoje a gente tem uma dependência da indústria do petróleo que a gente tem que dinamizar a economia, isso é fundamental. Sem dúvida nenhuma, nesse momento de pandemia, um dos debates que a gente mais tem feito é da necessidade de uma política que fortaleça, por exemplo, o complexo econômico industrial da saúde, através especialmente de uma atuação do poder público, que tem a Fiocruz com centralidade, como maior produtora de vacinas, né, no Brasil, uma das maiores produtoras de fármaco de toda a América Latina e do mundo, é um setor que potencialmente o Rio de Janeiro pode desenvolver e temos que buscar outros setores. Para isso, tem que ter uma atuação do poder público. Só que o que a gente vive hoje? Essa agenda ultraliberal é a agenda do arrocho, do desinvestimento. E o Rio de Janeiro está sendo chantageado pelo governo federal. Está sendo chantageado. O que a gente vive hoje em termos de crise, essa situação da privatização da SEDAI, etc., é um processo de longo prazo, que se arrasta desde a década de 90, quando o governo Fernando Henrique aprovou o Real e fez um processo de ajuste fiscal no Brasil. Ele impôs um processo de renegociação e reorganização da dívida dos estados. Os estados tinham possibilidade de se endividar, a União assumiu todas as dívidas do estado e os estados passaram a pagar ao governo federal. Só que o que o Estado paga de juros para o governo federal é muito mais do que o BNDES cobra de qualquer empresa que ele empresta dinheiro. São juros escorchantes. O governo federal é o agiota dos governos estaduais no Brasil. Com isso, os governos estaduais estão sendo induzidos ao tempo inteiro a ter que fazer política de arrocho, de ajuste. E nesse momento, o que a gente está vivendo? O Rio de Janeiro está numa crise econômica, tem a ver com a queda de arrecadação, tem a ver com a queda que o petróleo vivenciou nos últimos anos, que jogou para baixo a economia e a arrecadação do Estado, que o petróleo é muito importante na economia do Rio de Janeiro, e simplesmente o governo federal, que é também um grande devedor do Estado, ele não paga o que deve e exige que o governo do Estado do Rio de Janeiro pague essa dívida bilionária absurda. E aí agora cobra a privatização da SEDAI como contrapartida de um empréstimo de 2 bilhões e 900 milhões que foi feito em 2017. O que é importante destacar? O governo do Estado, lá em 2017, passou a dever 2 bilhões para o Estado do Rio de Janeiro por conta de uma dívida relacionada à própria SEDAI. A SEDAI pagava mais impostos do que deveria por ser uma empresa pública. Então, quando o Supremo reconheceu isso, o governo federal passou a ter que repor 2 bilhões para o Estado do Rio de Janeiro. O governo federal não paga essa dívida.
Agora, em 2017, o governo estadual pegou 2,9 bilhões emprestados com um banco, tendo a União como garantidora. A União pagou essa dívida com esse banco e agora cobra 4 bilhões e meio do governo do estado do Rio de Janeiro. E aí força a privatização da SEDAE. É um absurdo, né? É a imposição dessa agenda ultraliberal. Só para vocês saberem, a SEDAE em 2019 teve 1 bilhão e 200 milhões de reais de lucro líquido. Nós temos no estado do Rio de Janeiro uma empresa pública que pertence ao estado que tem 1 bilhão e 200 milhões de lucro líquido. Tem um monte de problema? Tem. Falta água, falta saneamento em muitas cidades da Baixada, São Gonçalo, numa parte da cidade do Rio de Janeiro. Mas a SEDAE tem condições de fazer um plano de investimento. A SEDAE é hoje o nosso principal ativo. A água é um bem comum, não pode ser privatizada, transformada em mercadoria. Mais de 400 cidades no mundo, nos últimos 10 anos, reestatizaram sistemas de abastecimento de água, porque as empresas privadas que ganharam as concessões não tinham comprometimento em garantir abastecimento para a população mais pobre. E o Rio de Janeiro está afundando nessa mesma agenda, né, ultraliberal de desmonte dos direitos da população. Por fim, né, acho que a Lava Jato ela foi um componente que aprofundou a crise da Petrobras. Né? Tem muitas evidências de que ela estava articulada a uma ação americana, né? De espionagem, né? De um imperialismo para boicotar o papel ascendente que o Brasil vinha cumprindo na América Latina, e especialmente o papel que a Petrobras cumpria. Isso teve um efeito sobre toda a Petrobras, não foi o único elemento que levou à crise da Petrobras, né? Mas teve um efeito perverso sobre a Petrobras e, em especial, sobre o estado do Rio de Janeiro. É importante todo mundo entender. Quando se falar em crise da Petrobras, tem que entender que o impacto vai ser sempre maior no estado do Rio de Janeiro, que é o maior produtor de petróleo, onde está a sede nacional da Petrobras e era, até recentemente, onde estava a maior parte da cadeia de produção, de embarcações, e outros componentes da produção de petróleo no Brasil. Então, eu concluo também dizendo que qual é o desafio para construir a unidade da esquerda? É construir a luta. Né? Concordo inteiramente com o Lindbergh sobre isso. Nós temos que estar na luta contra a privatização da SEDAE, pelo auxílio emergencial, por vacina. Nesse momento que a educação está começando a ser vacinada, que uma parte considerável dos idosos já foi vacinada, a gente tem que retomar o debate sobre ir para as ruas. Quem tiver vacinado tem que garantir as ruas a quente. Quem tiver em condições de saúde tem que garantir as ruas a quente. Nós não podemos achar que estamos vivenciando o fascismo e que nós vamos derrubar ele puxando hashtag. Ainda mais que a esquerda brasileira abriu mão de alguns instrumentos de luta que eram seus, que a direita se apropriou em algum momento e que a esquerda não quer retomar. Os panelaços eram da esquerda da América Latina, surgiu na Argentina, naquele levante contra a agenda liberal que estava sendo desenvolvida lá no final da década de 90, início dos anos 2000. Né? A direita venezuelana, depois a direita brasileira, se apropriaram dos panelaços, mas era um instrumento de luta da classe trabalhadora, que também manifestava sua insatisfação. Mas a gente está meio paralisado, panelaço não pode porque é da direita. Vamos ficar fazendo só hashtag, né? A educação nos últimos anos protagonizou alguns dos principais embates contra essa agenda de retirada de direitos da classe trabalhadora brasileira. Com esse processo de imunização avançando, é fundamental que os diferentes setores que atuam na educação, né, entendam a sua responsabilidade histórica e assumam o protagonismo para a gente retomar as ruas no Brasil. Uma das experiências, né, uma das piores experiências que a gente viveu nos últimos anos foi que, durante um período, a direita ganhou as ruas. Com a crise do governo Dilma, aquele processo todo do impeachment, etc., a direita passou a ser maioria nas ruas e isso foi muito ruim. Agora, nessa crise do governo Bolsonaro, esse governo genocida, que está mergulhando o nosso país numa crise cada vez mais profunda, é hora da esquerda retomar o protagonismo das ruas e, com segurança, evidentemente, com esse processo de vacinação, na luta, derrotar o fascismo. Acho que assim a gente vai construir uma unidade, uma agenda que vai permitir que o diálogo seja cada vez mais produtivo
né, e capaz de construir unidades daqui para frente. Perfeito, companheiro. Muito obrigada. Vou passar direto para a Giovana também, vários elementos levantados, as perguntas. Companheira Giovana, pode ir. Vocês estão ouvindo? Sim. Estamos sim. Não, então, primeiro, sobre a questão da Lava Jato, sim, né? Eu acho que é o que os companheiros já falaram, sim. A Lava Jato, ela objetivamente destruiu, né, as construtoras, as empresas brasileiras, para poder entregar as obras para os Estados Unidos, assim, né, enfim, para o imperialismo. Eu acho que, para além da própria questão política, né, que se coloca do golpe de 2016, enfim, da própria dificuldade que se criou, né, com a esquerda diante disso, né, com o PT e todas as coisas desse tipo, tem a coisa básica que foi isso, assim, né? Acabou com as obras, enfim, acabou com as empreiteiras brasileiras, e isso é uma questão importante da gente conseguir entender, né? Inclusive a Petrobras indo nesse barco, assim, né? Enfraquecendo as estatais, enfraquecendo o que a gente tem, né? As nossas riquezas, assim. E aí, isso foi uma política mesmo, né? Então, eu concordo muito com o que o Serafini fala, assim, né? Foi uma política de enfraquecimento das estatais, de paralisação das obras, assim, né? Uma política da Lava Jato. E acho que uma coisa que é importante é que, para além da própria questão da gente conseguir recuperar isso, né? Recuperar as empresas, é importante da gente fazer um debate, assim, né? Uma reflexão sobre a própria questão do quanto que a população, né, no geral, precisa ser reconvencida a partir disso, né, depois de toda essa campanha de denúncias que a Lava Jato protagonizou, de que é importante defender, entendeu? A Petrobras, é importante defender as nossas estatais, né? É importante defender as nossas riquezas, assim, né? Então, precisa também de um trabalho de consciência, né, de disputa de consciência, para que as pessoas entendam que a gente precisa defender, e para além disso, né, a gente precisa defender que esteja sob o nosso controle, né? Então, é uma Petrobras 100% estatal, um controle popular, né? São as obras que deveriam, inclusive, terem sido encampadas pelo Estado, né? Então, parou a obra lá porque teve a questão da Lava Jato. Então, por que que o Estado não pegou, não encampou essas obras, enfim, e foram mantidas com o controle popular, né? Então, essa também é a disputa que a gente precisa fazer, né? De consciência para a população, para além da própria luta mais geral contra as privatizações, assim, né? Que é um legado da própria questão da Lava Jato, que foi um desserviço aí que a gente teve, assim, no nosso país, tanto político quanto economicamente falando. E aí o Rio de Janeiro, por óbvio, sofre mais com isso, como já foi colocado, assim, pelos companheiros, né? E aí a CEDA, eu acho que entra nesse mesmo sentido, né? Desse programa, né? Dessa agenda neoliberal que quer tirar tudo que a gente tem, né? Então, a CEDA, ela vem há anos aí já resistindo a esses ataques, e tem um que é mais, né? Que a gente está falando o quanto que não dá para humanizar um segundo os capitalistas, a burguesia, enfim, os imperialistas. Não dá para humanizar, não dá para confiar um tantinho assim nessas pessoas, porque nós estamos falando de várias famílias do estado do Rio de Janeiro, de várias cidades do Rio de Janeiro, que não conseguem ter água, né? Não conseguem ter água, ou quando tem, é aquela água que ninguém consegue beber e que falta saneamento, que ainda assim a política de sucateamento para privatizar a sociedade, ela é mais importante, né? Um negócio muito básico, assim, né? Que é bombardeado aí frequentemente por essa política neoliberal, mas que também protagoniza uma das maiores frentes de resistência que a gente tem, né? Então, as grandes mobilizações contra a privatização da CEDAE, que a gente já teve
nesses últimos anos foram mobilizações importantes aí para a coesão da própria, dos próprios trabalhadores, dos próprios servidores aqui do Estado, né? E aí, enfim, passando bem rápido sobre o plano diretor, eu acho que o plano diretor, né, essa discussão, ela é uma oportunidade incrível de formação da população e de construção de uma experiência de participação popular nas decisões da cidade, né? E hoje, infelizmente, não só pela questão da pandemia, mas também pela se deu essa construção no plano diretor, muito, uma das poucas coisas que a gente tem, né, de espaço de participação popular, né? Então, acho que é uma tarefa também dos movimentos sociais, além de brigar por essa participação, fazer essa denúncia, né, e conseguir ser o melhor que a gente consiga do plano diretor, que é algo essencial, enfim, nesse momento de esquerda, precisam estar ajudando muito a gente a conseguir participar e se envolver para essa construção, que é a construção da cidade, né, do Rio. E aí, sobre, falei tudo, né, sobre a questão da unidade na esquerda, assim, eu acho que isso tudo que a gente está colocando aqui é caminho comum. Com os camaradas, quando falam que a nossa unidade, com certeza, sem dúvida alguma, é na luta, mas é que eu acho que, inclusive, vai um pouco para além disso. Tá, né? Tá congelando um pouquinho sua fala. Acho que a nossa. Você está me ouvindo? A prática para uma unidade na esquerda, ela passa por um compromisso que a esquerda. Giovana, a sua fala está picotando um pouquinho para mim. Você me escuta? Para mim não é um pouquinho, não. Para mim é muito. Ela mesma. Então, para isso, uma unidade na agitação contra esse governo, ele tem como consequência a construção de um programa, de fato, transformador da realidade que a gente vive, né? E ele tem também como consequência um ganho aí nesse próximo processo que a gente vai viver em 2022, né? Então, acho que esse é o chamado, assim, a prática é a gente, de fato, ter um compromisso com o povo trabalhador e com a juventude do nosso país e do nosso Estado, para a gente conseguir avançar. Então, Juliette, posso falar uma coisa? Oi? Posso falar uma coisa? Pode. Eu estou vendo aqui, está nos acompanhando aqui, Breno Altman. Não sei se vocês conhecem Breno Altman, é uma figura da esquerda brasileira, é do PT, é um comunista que existe dentro do PT, existem comunistas dentro do PT, e o Breno fala aqui uma coisa, que ele, boa noite, atento à conversa. Existe uma mesa de unidade da esquerda estabelecida no Rio de Janeiro ou alguma outra forma de coordenação? Eu acho que é muito pertinente isso aqui, viu, Flávio? Porque tem muitas conversas, e eu queria me dirigir ao Esteban, aos dirigentes da Unidade Popular, que um dos encaminhamentos dessa reunião aqui podia ser a construção de uma mesa da unidade da esquerda e da construção das lutas no próximo período. Chamar formalmente todas as organizações. Eu acho, viu, Giovana, que isso podia ser um importante encaminhamento dessa reunião, desse papo aqui, tá? Companheiros, eu vou ter que sair daqui a pouco. Eu consigo ficar mais 5 minutos, mas queria já me despedir aqui de todos, dizer que foi um prazer participar dessa reunião, desse encontro com vocês. Muito obrigado.
Prazer foi nosso, companheiro. De fato, esse é o debate que está colocado para nós, né? Como construir essa unidade da esquerda? Acho que esse momento aqui é, em que a gente já interagiu também com as pessoas, falou um pouco sobre aquilo que mais tem afligido a gente, né? Questões fundamentais aqui do nosso Estado, mas também relacionando à política nacional como um todo. E o desafio, de fato, é a gente conseguir construir essa unidade na esquerda, e acho que o recado ele está dado, que é o recado da unidade da esquerda na luta, né? Naquilo que nos, de fato, precisamos construir um programa, né? Pontos que são convergentes entre nós, mas que principalmente seja essa luta em defesa dos direitos do nosso povo, a defesa contra o fascismo, né, num estado tão importante como o Rio de Janeiro, como a gente já apontou aqui diversas questões, mas um estado também que tem uma resistência muito grande, como a gente colocou, né? Em plena pandemia, a gente viu organizações, né, ver todos os dias organizações aí de pessoas se arriscando a própria vida para poder garantir, né, essas ações de solidariedade, como foram ditas pela Giovana, né, que são tão importantes nesse momento, as lutas contra o aumento da passagem, agora, né, um momento fundamental para a gente barrar a privatização da SEDAI e tantas outras lutas que a gente tem encampado nesse momento. Então, essa unidade ela tem que ser, de fato, de todos os partidos e organizações de esquerda que estão empenhadas em construir, de fato, uma sociedade melhor, uma sociedade diferente. Eu que agradeço e muito aqui os companheiros, né, a companheira Giovana, por essa live, por esse momento de reflexão. Nós da Unidade Popular continuaremos realizando algumas conversas como essa ainda, temos outros companheiros e companheiras para poder chamar, esperamos também receber os companheiros aqui num outro momento e que a gente possa, de fato, estreitar esses laços em todos os aspectos, né? A gente já se encontra bastante nas ruas, já se encontra bastante nas trincheiras de resistência em todos os espaços e precisamos fortalecer cada vez mais isso. Bem, companheiros, queria muito agradecer aqui a participação. Vou voltar para vocês aí uns dois minutinhos para poder dar essa despedida. Infelizmente, como a gente também já está aqui há bastante tempo, né? Não vamos conseguir ler mais perguntas, mas quem quiser continuar interagindo lá no chat, depois na página, convido os companheiros também a responderem, a interagirem depois, se for possível. Muito obrigada, companheiros. Muito obrigada, Flávio. Se despeça aí do pessoal que está em casa. Bom, Juliette, mais uma vez agradecer o convite, parabenizar, mas com a iniciativa importante. A gente tem que estar cerrando fileira nas lutas, mas tem que estar dialogando, tem que estar pensando a estratégia. Tentei, então, contribuir com esse debate, trazendo um pouco do que a gente tem acumulado no pessoal. A gente deliberou, né, na nossa direção estadual, chamar o P, o PP, os partidos da esquerda com, né, que tem referência na organização dos trabalhadores, para fazer, né, uma mesa comum de debate sobre o Estado do Rio de Janeiro, para contribuir com a organização das lutas, de um calendário, né, de lutas e de diálogo que nos permitam acumular coletivamente. Então, vamos sim, vamos dar desdobramento a esse processo e vamos enfrentar esse governo fascista, fortalecer o Fora Bolsonaro, enfrentar esse governo aqui do Rio de Janeiro, filhote do bolsonarismo, né, e vamos tocar a luta. Grande beijo aí para todo mundo da UP, Lindberg, todas e todos que nos acompanham. Muito obrigada, companheiro. Muito obrigada, Lindberg. Só agradecer a vocês da Unidade Popular, viu? Flávio Serafini, sempre um prazer estar falando contigo também. São um grande quadro. Eu gosto de escutar o Flávio Serafini porque, para você entender as questões políticas, sociais do povo, também tem que entender a economia. O Flávio é um cara que, além de tudo, é um cara estudioso. Eu quero te cumprimentar, um dos grandes quadros da esquerda no Rio de Janeiro. Giovana, um prazer enorme ter estado com você aqui, viu? Parabéns por tudo, pela luta. Eu quero cumprimentar essa juventude fantástica da Unidade Popular. Eu sou encantado. Acho que vocês vão crescer fazendo esse trabalho de base que vocês estão fazendo. E eu encerro dizendo que eu acho que o Breno Altman tem razão. A gente podia tentar construir uma mesa de unidade da esquerda para discutir as lutas.
E eu acho que o fundamental, o maior erro que a gente pode fazer é colocar 2022 antes de 2021. É fora Bolsonaro, auxílio emergencial e muita luta. Pelo menos, eu acho que o segundo semestre tem que ser de ocupação das ruas do nosso país. Um abraço a todos, muito obrigado. Grande abraço, companheiro. Giovana, nossa liderança popular, despeça aí dos nossos companheiros que acompanharam a gente. Gente, queria agradecer a todo mundo que ficou na live, que participou, que compartilhou. Bem importante a gente estar compartilhando aí com as pessoas essa articulação, esse debate, esse diálogo que a gente está tendo aqui hoje. Queria agradecer a participação do Flávio, do Lindenberg. É muito importante para a gente ter vocês junto, né, nessa luta, tanto institucional quanto no fortalecimento aí das lutas populares, que a gente sabe que o mandato de vocês tem esse compromisso, e a gente quer afirmar que também o compromisso de estar junto, construindo e fortalecendo esses próximos meses e próximos anos de luta pela reconquista, né, e pela conquista dos direitos para o nosso povo. Assim, né, eu acho que isso é o fundamental para a gente fazer, e vai ser através desse trabalho de base que a gente toca com a unidade popular, com a juventude, com os movimentos sociais, e a gente espera contar com vocês também nesse fortalecimento que é na pandemia, é fora da pandemia, essa unidade na esquerda que precisa existir, né, que precisa ser real, assim, prática, para a gente poder conseguir vencer aí o fascismo, vencer o Bolsonaro e conseguir construir um governo popular, onde a gente possa viver com dignidade, né? Então é isso, gente. Obrigada e espero encontrar vocês nas lutas. Valeu, Giovana. Obrigada, companheiro. Para finalizar, queria só aqui convidar o pessoal. A gente vai viver um 1º de maio um pouco diferente, limitado por conta dessa pandemia, mas a gente vai ter luta, vai ter carreata no 1º de maio. E também, para poder fortalecer as redes de solidariedade, vamos ter uma feijoada, que vai ser a pronta entrega, uma feijoada do MLB, mas que a UP vai estar aí junto também. Então, os companheiros vão acompanhar aí na página depois. Companheiros, um grande beijo, se cuidem e vamos em frente, vamos em luta. Tchau, tchau. Muito obrigada. Obrigada, pessoal, que está aí interagindo, que ficou com a gente até agora. Tchau, tchau. Olá, boa noite para todo mundo. Para quem está acompanhando, entrando aí na live, eu sou Juliette Pantoja,